muito louco. Vamos por onde a gente come? por quem a gente começa falando das histórias ruins aí. Quer começar você? Hum, alguma Pode experiência, ser. tipo, do que você passou <laughs> com, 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 com mulher que hoje você fala assim, isso eu jamais aceitaria. Uhum. E tá ligado? Ah, quando eu tinha 16 anos, você acompanhou. Eu você não sei sabe. não, contei eu eu que eu, eu, desabafava. <laughs> eu lembro que eu desabafava com o Du, às vezes eu tava dormindo na casa dele, ou ele dormia na minha, eu desabafava com ele, aí ele dormia de tão chato que eu era, desabafando. E aí eu falava assim, eu falava, eu falava, Du, você tá dormindo. A gente nem bebia aquela época, pra você tem noção, a gente começou a beber tarde, com 20 e poucos anos. É. Todo mundo achou que tá a beber. Bebê. Então, é porque era, parecia, sabe, de bêbado que desabafa, ah, mas de não, beba. tava sóbrio mesmo. Não. Era um moleque tão coitado. <laughs> e aí, falando, falando, aí ele dormindo, eu, oh, você tá dormindo, né, mano? Aí você, não, não, pode falar, aí eu, não, não coitado tem problema, muito. é só pra desabafar mesmo. É, eu, eu lembro medo. disso, eu Amor, memória. Amor, nem é que você fala muito. Você sabe. É, mas eu tenho ah. essa, é, mas ah. eu, essa memória. É, mas, eu, é, mas eu também, mas... Eu, é, mas mas também ele também. Muito. Nossa. Não, os dois também eram os os, dois que Chega a gagueja. quem olha pra gente hoje, fala... Tipo, não consegue acreditar assim. Porque nós somos tão bonitinhos. Falando assim. Não, mas sério, por ter, tipo, acesso a mulher, sei o quê, mais do que era. E aí as pessoas olham hoje e falam, não tem noção desse chororô que você já passou, do que eu passei. Acha que sempre o Draco foi o Shed. Não sabia nem que era o Shed, até você me contar. Então, que é o cara, o top, o cara, mano, bonitão, que tem acesso a todas as mulheres, todas as mulheres desejam ele. Ele, e tudo mais. Tem algumas nomenclaturas que o pessoal da desse, desse nicho, da machosfera, do uhum. nicho assim que faz conteúdo para homem, falam, né? Mas enfim, e aí falando Acho que. Disso, eu, é o essa... que eu nunca passaria de novo, que eu tive nessa época, que se você, você experienciou, é tipo, a mulher tá te fazendo de babaca, tá ligado? A tipo, pessoa. é a pessoa, é que para mim, no meu caso, seria, seria mulher. a mulher, né? Porque foi uma, uma situação real, é né? Uma re situação hipotética. Então, ela tá me fazendo de babaca, tipo... Ah, eu vou pra, um, pra uma, uma festa, não sei o quê, aí ela tá com cara, você sabe que ela tá com cara... Aí ela, tipo, termina com você rapidinho, aí fica com cara, mas deixa ele e fala... Não, a gente tava terminado... E aí, tipo, ao mesmo tempo ela pegava uma conversa minha com alguma outra menina... Enquanto a gente estava terminado e me esculachava por causa disso, então, ou seja, eu tava preso a ela... E, e é ela mesmo. e é, os motivos dela era Ah não, a gente estava terminado e os meus motivos não tinha, porque ela me esculachava <laughs> do mesmo jeito. Então comecei Isso É manipulação, a ir, né? É manipulação. É, comecei doido. a viver numa prisão e do tipo assim, Ai, para de ser louco. Eu só fui tomar um vinho com meu amigo na praça. <laughs> Aí depois de cinco, seis anos eu encontrei com o cara e ele me falou: tipo, ai, ah, velho, eu pegava ela, só você que era otário que não sabia. E o cara me falar, tá ligado? Então era tudo que eu sabia. É, e a gente fica querendo é. se ac acreditar que não. Mas por que, que a gente fica querendo acreditar que não? Ah, porque a gente quer se convencer de uma parada que, tipo. É que gosta Não é pessoa. real. Uh -huh. é A gente idealizou esse relacionamento perfeito com essa pessoa imperfeita e não é real. Então, tipo Sim. assim, eu acho que. É. Eu me... A partir do momento que você fala, mano, eu não vou passar por isso, ó, ponto final, tô vazando, falou, correu atrás, Mas é se ignora. Sabe é por quê? A pessoa, normalmente, ela te faz acreditar que sem ela você não vai arrumar ninguém. Então é muito difícil pra uma pessoa que tá nesse relacionamento é. ela conseguir entender. Você tem que ser feliz sozinho. Não tem como você chegar, por exemplo. Eu, tipo, você chegar pra uma amiga sua, um amigo, falar assim, olha, isso aqui é relacionamento abusivo, hum. você tem que sair. A pessoa não adianta. não adianta você falar. Porque é muito difícil pra alguém que tá nisso entender que tá nisso. O último relacionamento que eu tive, tipo, antes de conhecer a Jéssica o que eu pensava, tipo assim que me fez sair, você também acompanhou que me fez sair com maestria, digamos assim do tipo de, todo mundo de fora falava, caramba ele falou e fez, né? Tipo, ele falou que não ia mais e não foi mais foi o fato de pensar, cara minha vida sozinho vou eu pensar. eu transformei minha vida sozinho uma vida muito legal eu gostava da minha vida sozinho por mais que eu gostasse daquela pessoa então é mesmo o fato de se amar mas quando as pessoas falam ai, ah, se amar não é você se amar tipo eu me amo e ficar olhando no espelho e, e fala nossa vou beijar de língua esse cara não é você se amar amar o que você criou de si mesmo tipo aquela rotina aqueles momentos ah eu tô amar sozinho a que aqui você é. É gostar. Gostos, é gostar gostar, é gostar da, da rotina né? que você tem, dos seus amigos, de fazer o seu trabalho ou o seu hobby. Se você tem um trabalho que você não gosta, que a gente sabe que hoje em dia tem muita coisa que não dá para pra gente fazer só porque gosta. Então você tem um hobby, você pega lá a sua guitarra e toca. Aqueles momentos que você fala: Ah, tá bom, se eu não tiver mais com essa pessoa, eu vou fazer mais disso que eu gosto. E eu acho que isso ajuda muito, isso. entendeu? Eu concordo muito com tudo que você tá falando, mano. Hello my friend, você tá no canal de corte do Papo Mil Grau. Muito obrigado por assistir mais esse vídeo, já se inscreve no canal para dar aquela moral pro nosso trampo. Tamo junto.